O que ele paga para a gente? Os juros que ele paga? É a Selic? O que que é? Então, você tem três modalidades de título lá dentro. Você tem o título pós-fixado, que é o Tesouro Selic. Então, esse vai te pagar a Selic. Então, você põe um pedacinho, compra um pedacinho de título, ou o título todo, depende de quanto dinheiro você tem. E aí, você vai ter a devolução pela Selic. Esse é pós-fixado de acordo com a A Selic. Selic da época. Não, Exato. não de quando você colocou, de quando você retirou. Isso, é, vai Tá. pagar aquela Selic do Daquele momento dia, ali, é, do do momento. momento. Tá. Então é pós-fixado. O que também é um risco, porque de repente você colocou, o juros estava 12, 13, agora está 13 alguma coisa. 13,75% Então, ao ano. e aí de repente volta naqueles dois e pouco que ficou na pandemia. É, mas a Selic, ela tem um porquê, né? O cima Sim. embaixo, que está muito vinculado à inflação, né? Sim. A Selic é uma estratégia para controle de inflação. O Banco Central usa para segurar a inflação. Sim. Então, até eu tenho um curso sobre Tesouro Direto que eu explico isso. Então, se de repente a Selic despenca, é porque a inflação também não está alta, né? Então, o poder de compra do seu dinheiro também não está ruim. Então, não é desesperador. Ah, tá. Entendeu? Entendi, entendi. Então, não, lógico, não é tão horrível. Não vai perder. É, não é tão horrível, não é aquela, Dentro da né? situação daquele momento, É. talvez o seu dinheiro não tenha perdido um valor tão Tão absurdo expressivo, quanto né? parece, entendeu? Em termos de poder de compra. Aí a gente tem os títulos, que são os títulos híbridos, né? Que é o título do que a gente fala que é mais para longo prazo, que ele é híbrido porque uma parte é pré-fixada, tem uma taxa já combinada, e a outra é pelo IPCA. IPCA é o índice de inflação. Esse é maravilhoso, porque nunca você vai perder dinheiro de poder de compra, porque ele vai sempre ajustar com a Com a inflação. inflação. E mais ainda um ganho. Então, por exemplo, você tem um Tesouro IPCA 2035. Então, ele vence em 2035. Nós estamos em 23, daqui 12 anos. Você até pode tirar antes se você quiser. Mas se você esperar, né, até lá, a data de vencimento é maio, se não me engano, você vai ganhar. É, hoje ele está em 6 e pouco por cento ao ano, mais a inflação. Pô, esse tá. Está ótimo, Legal, está ótimo. legal. É, Você o entendeu? IPCA, na verdade, é a antiga correção monetária, não é? É a inflação oficial do país, é É, a correção que o pessoal monetária chamava de oficial. correção monetária na época, né? É porque na época da inflação louca lá, dos anos 80, a gente tinha tanto índice de inflação. Tinha. Hoje a gente ainda tem esse histórico de muitos índices, mas não tinha o índice oficial, porque era uma bagunça. É. Então, era o índice para civil, era o índice para não sei o quê, você tinha várias. Hoje, desde o Plano Real, o IPCA passou a ser o índice oficial de Balizar, inflação né? do país, que é o IPCA, significa Índice de Preços ao Consumidor Amplo. Então, esse é a correção monetária oficial aí que a Sim. gente usa, né? E tem ainda os títulos pré-fixados, que aí é uma taxa já combinada, é aquilo para aquela data, é aquela Independente da taxa, variação, vai ser independente aquele do que valor de ganho. acontecer, aquele valor. Então é isso, aí você já sabe o que vai acontecer. Então você vai, pode comprar um pedaço grande, um pedaço pequeno, você pode investir todo mês, você pode investir toda semana, você pode investir quando você quiser. Você vai lá, compra um pedacinho. Então Isso é feito é através de interessante. corretoras. É por corretoras, banco, corretora. No começo, os bancões, né? Eles não queriam Santander e saber. tal. É, porque o bancão não ganha nada, né? É, então. Ele não queria saber. O bancão não Não é ganha nada. interessante. Para eles é interessante que você compre o CDB, que você compre Sim. produtos deles. Então, você não conseguia. No começo, para você fazer aportes pro Tesouro Direto, você tinha que ir pelo banco corretora. Hoje, os próprios bancões têm as suas corretoras embutidas lá, que hoje você Mas consegue.